Data: Sofia de Mello Brenner Andresen. Tempo de solidão e de incerteza. Tempo de medo e tempo de traição. Tempo de injustiça e de vileza. Tempo de negação. Tempo de covardia e tempo de ira. Tempo de mascarada e de mentira. Tempo que mata quem o denuncia. Tempo de escravidão. Tempo dos coniventes sem cadastro. Tempo de silêncio e de mordaça. Tempo onde o sangue não tem rastro. Tempo de ameaça.